Olá para todo mundo. Hoje eu estou aqui do lado de fora de casa, pensando um pouco nessa situação toda que envolve o conflito entre Israel e a Palestina. E, enfim, esse é um assunto a partir do qual facilmente se gera muita polêmica. E eu queria evitar isso porque não é um fla-flu isso, né? Ou não deveria ser, pelo menos, é uma questão que deve nos mobilizar a sentir, a pensar, a refletir. Então eu quero falar desse tema com um certo vagar. Bom, o que acontece? Para a gente ter alguma ideia um pouquinho precisa das coisas, né? Eu acho que a gente precisa primeiro ter um corpo de conceitos, vamos dizer assim. Nem de conceitos ainda, porque não se trata disso, mas pelo menos de noções, né? Algumas noções para ajudar a gente a pensar de maneira minimamente organizada sobre essa situação tão grave, tão tensa, e que de alguma forma expõe um nível de injustiça sob vários ângulos muito alto, e que é alguma coisa que nos ajuda a pensar não apenas essa realidade que de certo modo está, pelo menos geograficamente, territorialmente distante da gente, mas que nos permite pensar a violência em geral, a violência que a gente vive na sociedade da gente também, aqui no nosso Brasil, que é um país que está longe de ser pacífico, muito embora muita gente entenda isso de modo diferente. Então, eu imagino o seguinte, quer dizer, para começar a refletir um pouco sobre esse fenômeno, a gente precisa partir de uma noção básica, né? Ou de uma questão básica. Será que todos nós chamamos violência a mesma coisa? Nós designamos a mesma coisa pela palavra violência, né? Eu acredito que não. Por exemplo, né? Para muitas pessoas a violência é aquela violência da rua, do bandido que assalta, que rouba, que mata. Essa é a única violência para muitas pessoas que existe. Tudo mais é pacífico, e você tem pessoas que de certo modo não respeitam as regras do convívio social e que provocam violências. Essas violências são tidas muitas vezes por absolutamente inaceitáveis, incompreensíveis, ou coisa dessa espécie. Mas cabe fazer indagações, não é? Por exemplo, nos Estados Unidos houve por muito tempo uma espécie de um apartheid, né? Que existiu também na África do Sul, e ele tinha várias diferentes, distintas ordens de violência, mas ela era até linguística, né? Ou seja, cartazes, placas, dizendo que só se admitiam pessoas brancas, ou que aquela atividade, ou aquele lugar, aquela região não era admitida para pessoas ditas, entre aspas, de cor, e por aí vai, né? Pergunto eu também, será que o inacesso, assim, indefinido, né? Habitação, saúde, educação, questão, né? Isso também não é, de alguma forma, uma violência? No caso ali da Palestina, né? Trata-se de um conflito de longa data, que tem origem histórica remota, que foi muitíssimo, vamos dizer assim, potencializado pela exploração colonial ali de começo do século XX, amplificado pelas questões que envolveram, em particular, na Segunda Guerra Mundial, a criação do Estado de Israel, enfim, o modo como tudo isso se deu. Então, assim, o que é de fato violência, não é? Bom, primeiro, é evidente que uma pessoa que comete um assassinato cometeu um ato violento, né? Mas haverá de ser só isso a violência? Por que eu estou falando isso, né? Se a gente chamar de violência, por exemplo, as condições em que o povo palestino vive de longa data, quase que também eles, um cercamento, vamos dizer assim, né, que os expõe a um monte de limitações nas suas condições de vida,
Talvez isso seja uma violência também, não é? Eu acho que isso é uma violência, né? Agora, além disso, o que é importante pensar, né? É assim, me parece que sempre existe uma violência primeira, original, que gera uma contra-violência, ou seja, uma reação, né? Isso é admitido mesmo na teoria política mais liberal possível, né? Por exemplo, o John Locke dizia que, ou estabeleceu, tentou estabelecer as condições nas quais a população tinha o direito à revolta, à sublevação contra o soberano injusto, né? Contra a tirania. E, portanto, nesse caso em particular, né, do John Locke, você tinha uma violência originária, que era a violência do soberano injusto, ou déspota, né? E uma contra-reação da população que era legitimada. Era uma contra-violência que se entendia, o que ele entendeu e a teoria política, de certa forma, consagrou como uma reação, uma contra-violência que, enfim, não estava desprovida de razão ou de sentido. Então, nesse caso particular, né, do conflito Israel-Palestina, né, ou palestinos, o que seria a violência originária, não é? Em que grau a Constituição do Estado de Israel não implicou, né, uma violência de origem, para o momento atual, entenda-se, pós-Segunda Guerra Mundial, que de alguma forma deixa sempre no ar uma contra-violência, não é? Acho que essa é a primeira separação, o que é violência e o que é contra-violência, o que é uma reação a uma violência de origem, né? Bom, a outra coisa na qual a gente fica obrigado a pensar é a proporção, seja da violência, seja da contra-violência, né? Então é evidente que há uma injustiça enorme no modo como vivem os palestinos, mas cabe a pergunta, né? A iniciativa do Hamas, ela guarda uma proporção, ela tem algum tipo de lógica, ela se justifica no sentido de ter sido uma incursão, vamos dizer assim, de certo modo aleatória dentro do Estado de Israel, escolhendo vítimas civis ao acaso, né? De certo modo, e perpetrando uma série de assassinatos, né? Aquilo, sem dúvida alguma, foi um ato de terrorismo, vamos dizer assim, né? Então, parece que também a proporção da violência e da contra-violência, elas são relevantes para pensar essa questão. O que a gente não pode esquecer, né? Que, muito embora haja essa questão, vamos dizer assim, de um ato de uma... E vamos lembrar, né, de uma facção que, aparentemente, tudo leva a crer, é uma partição do povo palestino que está tomada pelo fundamentalismo. Não vou nem entrar na questão propriamente religiosa, tá? Que é outra questão extremamente complexa, mas assim, é uma certa ordem de fundamentalismo e que também sujeita a população da Palestina a uma série de arbítrios, né? Então nem era necessário, assim, de maneira absoluta, uma intervenção do Estado de Israel contra o povo palestino, porque desde algum tempo, ao tomar o poder político, né, o próprio Hamas, com a sua extração, vamos dizer assim, fundamentalista, já provoca lá uma série de estragos internos, né, ao território palestino. Agora, vejamos, ok, a reação atual presente de Israel, que, ainda que trate-se da ação ou reação de um Estado, né, é uma reação de contra-violência. Eles foram agredidos e reagiram. A questão complexa, a proporção nessa reação, será que a lógica de 100 por 1 vale, né? Será que o bombardeio, vamos dizer assim, a essa altura tudo leva a crer, sistemático, né? Contra um território no qual as pessoas estão e território do qual elas têm muita dificuldade de deixar, né? Será que isso também, esse tipo de postura, ela coloca as coisas dentro de uma certa proporcionalidade, né? Então, coisa importante.
Bem, mas a coisa não para propriamente aí, né? Porque eu já tentei, de alguma maneira, evidenciar isso em vídeos anteriores. Dificilmente uma guerra contemporânea era uma guerra estritamente local, né? Então, não se trata aqui exclusivamente, né, de um conflito entre o povo de Israel e a população da Palestina, né? Mas implica uma série de questões de natureza geopolítica que envolvem, por exemplo, Estados Unidos, Síria, Líbano, Irã, né, interesses russos, né? Então, muito embora seja um conflito de expressão imediata local, ele implica uma enormidade de interesses geopolíticos e vamos ser também honestos, né? Não são interesses de apenas de populações, ou seja, não é um interesse apenas estritamente, por exemplo, do ponto de vista geopolítico, da população americana, mas acho que de maneira até muito mais evidente, mais imediata, interesses do capitalismo mundial, né, que encontra nos Estados Unidos uma liderança, eu diria que óbvia, né, que se expressa de maneira categórica, e isso não pode haver qualquer dúvida, no fato de que eles têm o controle do que seria a moeda universal de transações, o dólar, né? E que, portanto, por força dessa condição, né, subordina o mundo inteiro a seus interesses. O fato é esse, né? Liquidamente falando, por ser o emissor da moeda mais aceita no mundo como um todo, os Estados Unidos acabam por exercer um domínio econômico monumental. Basta dizer que, isso é matéria de jornal recorrente, né, que qualquer mexida na política monetária dos Estados Unidos, das suas políticas de importação, exportação, a defesa de interesses, vamos dizer assim, de corporações que pretendam preservar minimamente algum tipo de oligopólio, monopólio dentro dos próprios Estados Unidos, né? Isso tudo gera uma balançada no mundo como um todo, né? De modo assim que é muito difícil, não é uma coisa, pelo menos, não é uma coisa óbvia, né, afirmar de modo categórico isto ou aquilo. Fica para o mundo, portanto, em função desse contexto, vamos dizer assim, uma questão muito, muito sensível, vamos dizer. Ou seja, até que ponto se pode admitir a escalada da violência de parte a parte, né, diga-se de passagem, antes que a gente admita que nós estamos diante, de fato, de uma situação terrivelmente crítica. Porque, no final das contas, a gente tem o fato de que vários países, alguns países árabes, pelo menos, e com certeza o Hamas, não aceita a existência do Estado de Israel. E portanto, eles obrigam os israelenses a se manterem numa posição defensiva, porque, na concepção desses atores políticos, militares, territoriais, né, o Estado de Israel não deveria existir. Mas, de outra parte, veja, tanto a prática dessa guerra, vamos dizer assim, né, quanto o espírito que ela tem, ela quase que acaba sendo uma guerra de extermínio, não é? Como deslocar com o mínimo de razoabilidade 1 milhão de pessoas num território microscópico, em um conjunto mínimo de horas, de uma região para outra, de modo a que se esvaziasse aquele ponto em que o Israel pretende atacar de maneira mais intensa ou intensiva o Hamas, não é? A gente precisa tomar muito cuidado com isso. De novo, né? Parece, e aqui eu vou já fazendo algum tipo de pequeno fecho, né, porque isso daria horas de conversa, mas parece que, ao atribuir a violência a um lado só, e aí digo no modo como as potências midiáticas, vamos dizer assim, que estão no mundo inteiro, né, não é só nos Estados Unidos, não é só em Israel, mas é no Brasil, enfim, na Europa, né,
como é que eles colocam essa questão, né? Não se trata propriamente de uma, eu acho pelo menos, né, de uma guerra da civilização contra a barbárie, aí com as várias conotações, vamos dizer assim, que são, de certo modo, pejorativas, né? A barbárie islâmica, a barbárie árabe, enfim, esse povo que parece que não fecha tão bem com o Ocidente, isso é uma coisa extremamente complicada. E aqui, já no sentido de preparar uma finalização dessa fala, eu acho que vou ter que fazer algumas delas para abordar com algum tipo de completude esse assunto. Essa situação nos obriga a olhar para o nosso próprio umbigo, não é verdade? Quer dizer assim, a gente vê esse terror que está se passando ali no Oriente Médio, mas a gente não pode esquecer que terror de natureza semelhante, vamos dizer, né, se processa aqui no Brasil, né? A gente também, como existe lá no Oriente Médio, na relação entre Israel e a Palestina, existem territórios de guetificação, de exclusão, não é verdade? E que colocam as mesmas questões. O quanto as pessoas podem suportar essas ordens de violência, que não são violências do tipo, oh, matei um cara, cometi um ato terrorista, não é verdade? Como é que a gente pode pensar também aqui no nosso Brasil que a gente pode ter uma sociedade mínima? Eu não acredito em sociedades pacíficas, sempre haverá o conflito. O conflito ele é absolutamente inerente às sociedades humanas, né? Mas veja, algum tipo de regramento para esse tipo de coisa, algum tipo de como é que eu vou dizer, de vetores, né, civilizatórios, eles têm que perpassar essas coisas, né? Aqui no nosso Brasil, né? O que acontece com os jovens negros, o que acontece com as mulheres, né? As mulheres não podem circular aqui à noite. Eu moro num bairro de classe média, né? Elas não têm segurança para andar à noite, 11h30 da noite, aqui um pouquinho mais longe da minha casa, entendeu? Sem ficar permanentemente com receio de serem agredidas, violentadas, espancadas, não é verdade? Isso se aplica a uma série de outros segmentos populacionais, né? Então, assim, sem querer, como eu disse lá de princípio, fazer disso um fla-flu, né? Não é disso, obviamente, que se trata. É preciso pensar essa questão toda numa escala mais ampla e pensar também que todas as escolhas, inclusive essas que nós fazemos como cidadãos do Brasil, tão longe do conflito, né? Mas cidadãos que tomam decisões com relação ao próprio local em que vivem, né? Vão, de alguma forma, naturalizando ordens de violência que podem não ser essa violência imediata, né? Mas que são violências à medida em que persistem, e persistem indefinidamente, estimulam, vamos dizer assim, ações de contra-violência que podem superar tudo o que é razoável. Não quero com isso justificar isto ou aquilo, evidentemente. Mas a gente não pode fazer de conta que o anverso dessa moeda, ele não existe, né? Então, aqui já para concluir, né? Em primeiro lugar, e para não tomar partido no sentido estrito do termo, né, me parece que a maior tragédia é essa, de que a gente não consiga ver no outro um ser humano com os mesmos direitos que nós nos atribuímos, né? Isso vale para a grande maioria das situações de conflito. E, portanto, superar de alguma forma, seja o absurdo da violência, seja a escalada dela, não é uma coisa que se possa fazer só dando opinião, né? A gente precisa ter ação na escala da nossa possibilidade, não é? Fecho aqui com uma coisa que eu já falei da Angela Davis, uma palestra da qual ela participou, que eu assisti recentemente, ela se colocando o problema, veja, se a injustiça tem uma dimensão e uma duração que parece tornar tudo, como que qualquer ação individual, irrelevante,
talvez nos caiba pensar que, ainda que nada se resolva no horizonte da nossa existência individual, cada ato individual, de alguma forma, contribui, mesmo que minimamente, né, para ir compondo algum tipo de equação para essa dificuldade, para esse apartheid que, de maneira quase que incrível, a gente vê acontecer no mundo inteiro, em todos os países, nas grandes cidades, nas pequenas cidades, e que nos levam a essa tragédia de uma desumanidade, digo, cada qual com relação ao outro, tão estupenda. Fica aqui meu raciocínio, vocês obviamente não precisam em absoluto concordar comigo, mas é um convite para a gente pensar e eventualmente tomar uma posição como ser humano, como pessoa humana, como indivíduo, e não como na condição de uma reflexão distante, vamos dizer assim, descompromissada, tá bom? Bom, espero que vocês minimamente se interessem por aquilo que eu estou tentando colocar. Agradeço a paciência de vocês por me ouvirem, se é que chegaram até aqui. E espero que a gente se encontre aí um pouco mais adiante para uma outra passada nesse ou em outro tema que tem sido aqui objeto do canal. Um abraço para todo mundo e até uma nova oportunidade mais adiante. Tchau, tchau.